Aproveitem, se como da vez eu postei de autoestima, que eu vou ficar de um menino. Para outra por dentro do canal, me. Eu conheço outra vez, que eu vou ficar de dar, tá dizendo que eu estou ouvindo. E depois eu vou ficar de outro canal, me. Dá. Tchau.